Olá, segunda série. A nossa aula de hoje é de quarta-feira, Ciências e História. E História, nós vamos estar fazendo uma revisão, tá bom? Vou pedir para você estar revendo o que nós estudamos nas nossas últimas aulas, tá? Do começo do livro, vocês vão rever o que nós estudamos, vai estar estudando, fazendo uma revisão, porque nós terminamos a matéria de História. E Ciências é da página 206 a 212, tá? Vamos lá na página 206 de Ciências. Cuidados no trânsito. Então, aqui a 206 e a 207 é um texto que vocês vão estar lendo. A página 208 também é outro texto, Cuidados com a energia elétrica, tá? Que vocês vão estar lendo. E a página 209. Observe as situações a seguir e responda as questões. Então, aqui, observando a imagem, você vai estar respondendo as questões, tá? Na questão A, na situação 1, que cuidado o adulto teve para evitar acidente? Então, você vai observar e vai estar respondendo. B, assim o tipo de acidente doméstico que ele evitou. Então, você vai estar marcando um X. C, na situação 2, o que poderia ocorrer se os brinquedos estivessem espalhados pelo chão? Queda ou choque elétrico? Você vai estar marcando um X no quadradinho correto. Na D, o que foi feito para evitar esse acidente? Então, você vai estar escrevendo aí. Na 210, leia a manchete a seguir. SAMU atende 4 ciclistas vítimas de acidente por dias. Aqui você vai marcar um X, assinar somente os cuidados que ajudaria o ciclista a prevenir os acidentes de trânsito. Então, você vai estar lendo os quadradinhos aí, marcando X na resposta correta. E na 3, Josiane sentiu a temperatura da água do chuveiro para tomar banho e resolveu mudar a chave seletora. Numere as ações de 1 a 3 na ordem que Josiane deve realizá-la. Então, aqui você vai numerar qual que é a 1, qual que é a 2 e qual que é a 3. Tá bom? E na página 211 é o que eu estudei. Então, aqui tá uma revisão do que nós estudamos nas nossas últimas aulas, tá? Essa revisão aqui você pode estar copiando ela no caderno de ciências, tá bom? Então, a nossa aula de ciências até a página 211. Até a próxima aula.